Olá, amigo internauta ligado na Web TV Redentor. Estamos começando mais um programa Clique, caminhando à luz da iniciação cristã. E começamos hoje uma série sobre a relação entre iniciação cristã, sobre o processo catecumenal e a liturgia. E para começar, nós gostaríamos de te convidar a refletir conosco no que diz a palavra de Deus. O versículo que nós vamos ler hoje está em Atos dos Apóstolos, capítulo 17, versículo 28, que nos diz assim: porque é nele que vivemos, nos movemos e somos. E a liturgia é a grande fonte que Jesus nos deixou pela igreja para que nós possamos realmente viver, existir, nos movermos e sermos em Deus. E a nossa convidada nessa série especial é a irmã Regina Maria Cavalcante, das religiosas da Assunção, que está exatamente empenhada no estudo da relação entre iniciação cristã, o processo catecumenal e a liturgia. Obrigada, irmã, pela sua presença. Muito feliz poder estar aqui com você e com vocês. Muito bem. Irmã, nós gostaríamos que a senhora começasse comentando um pouco sobre o catecumenato nas suas origens. Como é? Para isso é preciso que nós voltemos atrás no tempo. Nós estamos agora no século XXI, mas o período mais forte do catecumenato, quando ele esteve mais organizado, foi bem atrás, foi no século IV. Isso já faz bastante tempo. Por que que surgiu o catecumenato? Pela necessidade de que pessoas que vinham de um mundo não cristão, um mundo pagão, ouvindo a mensagem de Jesus, queriam entrar na comunidade dos seus seguidores. Mas para isso, elas tinham que passar por um processo de mudança. Muita coisa na vida delas tinha que mudar. A fé, a partir desse encontro pessoal com Jesus, esse reconhecimento de que Ele era realmente o Filho de Deus, vindo no meio de nós, tornando-se um de nós para nos salvar. Outra mudança, a maneira de se relacionar com Deus. Jesus nos ensinou que Deus é Pai, misericórdia, amor, e que nós nos relacionamos com Ele pela oração, pela celebração comunitária, fazendo parte da comunidade cristã. E também outra mudança grande é a mudança de objetivo de vida, né? De opções, de decisões. Então, para que isso acontecesse, havia uma grande necessidade de tempo para que eles pudessem viver essas conversões. Assim nasceu o catecumenato como um tempo longo, 2, 3 anos de preparação, para que finalmente pudessem receber os sacramentos da iniciação e tornarem-se realmente cristãos de verdade. Essa introdução é muito importante para as pessoas entenderem e verem como o catecumenato ontem deve e diz muito a nossa realidade de hoje, uma realidade totalmente diferente do século IV, mas com certeza você, internauta, que ouviu o que a irmã falou, pôde relacionar que hoje a nossa sociedade, os cristãos novos que chegam, e até os antigos, muitas vezes, precisam de tudo isso que a senhora falou, toda essa conversão, essa mudança. E no nosso próximo encontro, então aí nós vamos já começar a tratar especificamente da dimensão litúrgica. Então, você que gosta de conhecer mais, que está interessado na iniciação cristã, fica ligadinho com a gente, você sabe, é só um clique. Até a próxima!